Com muito dash, ó, pra parar o Xin Zhao principalmente, o Brown, por exemplo, essa Pop entra muito bem. Se vier um Lucian agora, a Pop para o Lucian também. A gente já fala mais, vamos escutar o Flamengo. Will, in mid lane level 1, Brown can be entering the bush. Or, be careful when you walk into side bushes level 1, because Brown can be there. Catch that thing, bait bot, too. Talking about... Just wait them show and... Oh, they can trade side. Yeah. So, talking about level 1, they can try to trade side level 1, or we can try to force, like, if they don't invade, we can start red. Tá aí, né? O Von falando bastante pra tomar cuidado no começo de jogo, agora cuidado com uma inversão, possível inversão de rota. Vamos escutar a NTZ agora. Durante bom tempo do jogo, se ela ficar muito forte, a gente pode usar sempre ela, tanto pra agredir quanto pra bater na torre, certo? Na side dela. Velho, se eu não tomar aquele dive que eles dão nível 3, 4, eu fico muito bom no jogo, velho. É, ele vai divear, tá? Ele vai divear top com certeza. Então presta atenção, Rodrigo, e principalmente, Rodrigo, se você não morrer muito e ficar bem even, bem de boa, a gente joga pro seu lado depois e não pro outro lado, ok? Beleza. Eu acho que esse 2x2 vem da gente. Bom, a NTZ, o Maestro e o Tai, né, dando muito foco para um possível dive e o Maestro cravando. Ele vai divear, ele vai dar esse gank lá na rota superior. Quando pegar os dois campeões, você já falou. É um time que pode divear, né? Agora você tem Jarvan, Pop e Alistar, né? Tem uma composição que meio que ignora a torre. Não importa ter uma torre, eles vão entrar. Eles têm como entrar, eles têm dano, têm mobilidade, têm controle. Então faz isso muito fácil. As duas composições já estão prontas, meu caro amigo. As duas... Ser agressiva pra cima do Flamengo. Eu acho que tentando realmente confrontar o adversário. E o Flamengo tava esperando essa invasão, o time foi visto. Exato, sofre agora a passiva do Brown. Ótima jogada do Lucian. Perseguição intensa em cima do time. First Blood nas mãos do Vamos! O Flamengo sabia, o Flamengo tava esperando essa jogada e a NTZ caiu direitinho na armadilha. No Lucy. O time tá esperando. Não, definitivamente, eles mudaram a posição do dive. Mas é perigoso porque o Shirin tá chegando. O Flamengo já errou dives assim contra a CNB. Exato, o Mil já tem incendiário em cima dele, ticando. Ele ainda vai se reposicionar. Só que não, BRTT garante eliminação. O Lucy tancou a torre corretamente. Double kill nas mãos do BRTT. Até caiu o Lucy na sequência. O Shirin foi, mas foi pra morrer. É mais uma eliminação. 4-1 pro Flamengo. Agora sim, um dive perfeito. Muito bem controlado pelo time do Flamengo. 3 abates com 2. Acho que é um pronto a se frisar sempre, que você pode acabar tendo uma dificuldade muito maior. E tem um Arauto, de repente, pra ser feito, né? Vamos ver. Primeiro controle do dragão, evidentemente. Ele já tá tomando uma poção, mas que ele comprou a poção de refil, então pode agora regenerar sua vida. O Arauto foi iniciado, metade da vida. O Mills não tem ultimate, o Redbert também não tem. O Shine acabou agora sendo trancado pelo Cataclisma. Chega o restante do Flamengo. O Shrimp garante a primeira eliminação. O Envy dá de cara agora com o Goku. O Goku ainda tenta se reposicionar. O Atordoante pegou. Ele ainda tenta sobreviver. A Hexlinker ativou. Vai tentando tacar o dano. Garante a eliminação. O Envy mais cai na sequência. O Tai chega agora finalmente. A Pop do robô gastou o teleporte. Também se aproximou. Tenta perseguição contra o Redbert e o Mills. Será que vai ser o dive? O BRTT agora tenta perseguição. O Mills acaba sendo eliminado. O Redbert também pode cair na sequência. A torre vai sendo o alvo dos Minions apenas. Foi pra cima mais uma vez o Lucian. Ele vai tancando. Killing spree na partida para o BRTT. E o robô chegou pra fazer a linha de frente que faltava nesse final. Tancando tudo. Mais abate pro BRTT. 2 abates pro Shrimp. Que fez uma ótima luta também. E muitas barricadas. No estilo Flamengo, que já tem 5 mil de ouro à frente. Acabaram as barricadas. Mas cai a primeira torre do jogo. Bônus de torre de ouro pro time do Flamengo. O BRTT está próximo, ele até divide às vezes, mas participa. Sempre ele participa, ele tá lá, digamos, dando assistência naquela barricada. Segundo dragão agora, elemental, segundo as nuvens, mais mobilidade pro Flamengo. Curioso, porque ele tem um Arauto ainda. Deve utilizar agora pra forçar... Calque, pra dar o knock-up. E aí assim, deve dar o atordoamento e elimina no ultimate. Mas quando o Shine apareceu, o Flamengo sabe da superioridade numérica que tem na rota do meio. Joga o Arauto na torre. Vai cair. 2-0. E eles vão levar, porque o Shine tá lá na rota inferior ainda. Então, o Flamengo sabe da vantagem de robô pelo lado. Exato. Chega o robô agora. O Wilson pode utilizar o seu E. Ele acaba sendo eliminado pelo BRTT, que está enfurecido na partida. Continua a luta. O Lucy está ultado, tancando dano. O GP acabou utilizando. Ultimamente, double kill nas mãos do BRTT. O Lucy ainda vai sair com vida! Mais um double kill do BRTT. E o que eu disse no draft? Essa composição dá dive do jeito que quiser. Eles...
muita resistência, muita armadura pro robô, muita vida. Opa, Red Barret. Vai pra cima, flash gasto. Enquanto isso, o Lucy afasta ele. O ultimate do Brown, todo foco em cima do Lucy. Porém, ele tem o ultimate. Chega agora o Cataclisma. Pode tentar garantir a primeira eliminação. É neutralizado o Shurimp. A jogada é boa do combo do Cataclisma com a jogada do Wave. Ele acaba ajudando, portanto, o Shurimp a INTZ. Chega agora o Goku. O Wave garante mais uma eliminação. Portanto, são 12 total. Será que o Goku vai cobrar? Vai pra cima do Mills. Flash agressivo. Vem chegando o Tai. O Shin pode ser eliminado. Double kill nas mãos do Goku. Enquanto isso, aqui na parte de baixo, outra luta acontecendo. Vector ainda tenta se reposicionar e chegar nos jogadores da INTZ. Ele tem o seu teammate, tem flash também. O robô não quer deixar essa volta base acontecer. O Red Bert e o Envy ainda tentam sobreviver. BTT chegando, agora também o Goku, a Valkyria utilizado. O robô faz a linha de frente, ainda vai garantir mais uma eliminação. BTT dominando na partida. O Envy não tem muito pra onde correr. É só questão de tempo pra ser eliminado. Quem vai ficar com a bate? Killing spree nas mãos do Goku. E foi só... Mente, nem haverá contestação da INTZ, já reconhece que não chegará a tempo. Dano da última luta, claro, prevalece o dano do Goku. Três abates na última luta. Três abates, deu menos dano que a Syndra do Envy. Pegou ali também, né, que participou bem da luta. Por melhor dizendo, do Lucy, então, realmente gasta um recurso importante, não. Foi pra cima, o robô já garante a eliminação em cima do Envy, que tinha flash e poderia ter saído. A perseguição é intensa, já garante a segunda eliminação, BRTT. Foi eliminado o Red Bert, eles não querem parar, invencível na partida. Cai agora também o Shine, já são três abates a favor do Flamengo, que vai bater o recorde de jogo mais rápido da etapa. É pra acabar, é pro primeiro jogo dessa grande final ser um completo passeio nesse sábado pro Flamengo e bater esse recorde fazendo o jogo mais rápido dessa etapa no CBLOL. Detalhe, era da INTZ, mas agora vai para as mãos do Flamengo. A primeira torre do Nexo já sendo focada. Mills e Tai ainda tenta operar o milagre. O robô ainda vai utilizando o seu ultimate. Afasta ainda o Mills. É o melhor dizendo. Chega ali tirando o Tai. O Nexus está exposto. O Lucy afasta os jogadores. O robô ainda vai permanecendo vivo. BRTT Goku focando o Nexus. O Flamengo abre 1-0 na série. Em 23.